Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre os indicados do Mama, as maiores apostas e os esnobados. A gente sempre cobra o Mama nesse canal, desde que ele foi fundado há quase 5 anos atrás. Esse ano não seria diferente. E esse ano a gente resolveu trazer um ângulo legal pra vocês. A gente vai explicar um pouco da história do Mama, como de fato contabilizam-se os votos, os pontos, pra de fato chegar e entregarem um prêmio pra um dos artistas indicados na categoria. Enfim, a gente vai dar uma explicada pra vocês, que adoram acompanhar o Mama, porque é a maior premiação da Ásia, né, lá representando o K-pop, o K-hip-hop e afins, mas não entendi muito bem. Será que só meus votos vai garantir que meu fave ganhe esse prêmio? Não necessariamente. Vamos analisar as apostas com base nesses cálculos, entendeu? Então a gente já tem que começar fazendo um disclaimer aqui. Quando a gente for falar de apostas, tá, vai chegar, a gente vai fazer uma minutagem pra esse vídeo. Na minutagem de apostas pra cada categoria, principalmente pros The Sangs, que são os grandes prêmios da noite, lembre-se que não é a nossa opinião, tá, não, gente? Não são as Natiza falando quem elas acham que vão ganhar ou quem elas querem que ganhe. Não tem nada a ver com isso, tem a ver com a galera que entende, pega as informações que são dadas pelo Mama sobre como os vencedores são escolhidos, e aí com base nisso eles analisam os indicados e veem qual pessoa tem mais chance ali de acordo com os critérios de levar. É isso, entendeu? Basicamente. Isso. Vamos fazer esse cognitivo aí desde já. E desde já se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas. Ajude a gente na campanha dos 300k pro Natiza TV. E ajuda a gente também na campanha 100k lá no nosso Instagram. A gente faz muito vídeo de drama por lá. Vai lá, segue a gente, segue nossos pessoais também. Você ficar só por aqui é muito pouco. O Eminent Asian Music Awards, comumente abreviado como MAMA, é uma das principais premiações da Ásia. Ela é realizada anualmente pela CJNM através de seu canal Eminent na Coreia, com a participação de alguns dos mais conhecidos atores e cantores de toda a Ásia. Inclusive, uma atualização aqui pra vocês, o nome agora oficial da premiação nem é mais Eminent Asian Music Awards, é só MAMA Awards. Foi remodulado desde outubro do ano passado, então estamos na segunda edição do MAMA Awards, que já era como ele era conhecido desde sempre, exatamente, né, gente? Ele é o Grammy coreano, basicamente. Pouco das maiores apresentações de final de ano dos artistas, né, asiáticos e sul-coreanos. É realmente uma premiação que às vezes é gravada fora da Coreia, tem mais de um dia de performances e apresentações, e sempre é vinculada no canal da Eminet, pra gente também ver ao vivo aqui de casa, né? Já que a gente tá aqui, né, desse lado do globo e não vamos poder estar lá ao vivo. A gente sempre consegue ver pelo canal do YouTube da Eminet, é maravilhoso. Basicamente, a gente tem vários artistas, além de se apresentando e dando aquele show de performance pra gente, artistas ganhando diversos prêmios, né? E são usados pra honrar o ano desses artistas no K-pop, né? Todo mundo fica muito ansioso pra ver quem vai levar os prêmios pra casa, principalmente os The Sangs, os grandes prêmios da noite, que é álbum do ano, artista do ano e música do ano. E tem várias outras categorias interessantes também que as pessoas ficam de olho sem ser os The Sangs, como melhor artista feminino, melhor artista masculino, performance do ano, artista revelação. Tem várias coisas. É muito interessante, é bem legal pra nós que somos fãs de K-pop acompanhar essa premiação, até porque a gente fez um vídeo, inclusive, ano passado, contando um pouco das tretas, né? Porque essa premiação já deu treta pra gente. Já foi palco de muita polêmica. Muita polêmica. Se você quiser entender um pouquinho mais, a gente conta também um pouquinho também nesse vídeo, um pouco mais sobre momentos marcantes, porque, gente, o palco do Mama, além de ser o palco, às vezes, de treta, é palco de muito momento que entrou pra história do K-pop, tipo a reunião do 21 em 2015, o D-Dragon, né, dando aí uma alfinetada pra própria premiação no próprio palco dela. A Hyuna beijando na boca. O tio Pir beijando na boca. Muitas coisas interessantes. Só que porque, igual a Isadora falou, também é palco de muita polêmica, o prestígio que o Mama outrora já teve não é o mesmo prestígio atual. Eu acredito até que por causa disso eles têm sido um pouco mais criteriosos em ter esse compromisso com a verdade, falar, olha, é assim que a gente meio que premia a galera, tá? Não é só quem vai leva, não. Tem todo um processo. Porque, tipo assim, é de se questionar uma premiação que, tipo, nunca deu um The Sang pro Blackpink, né? É de se questionar uma premiação que só dá The Sang pra grupos masculinos. É interessante, né? É assim, não quer dizer que grupo feminino nunca levou The Sang, mas nunca levou artista do ano, por exemplo. E o número também é bastante inferior também de The Sang pra grupos femininos e pra grupos masculinos. Então, assim, a credibilidade do Mama ao longo dos anos, ela é sempre testada. A galera sempre duvida da honestidade da premiação. Da idoneidade da premiação. Como é que, de fato, a premiação leva os seus critérios? A gente vai contar pra vocês aqui, mais ou menos,
como esses critérios são feitos e quais os pesos de cada um dos critérios para a gente selecionar o nosso vencedor da categoria. Os prêmios do Artista do Ano, por exemplo, em categoria de artista, 20% é de avaliação do painel de jurados, 40% tem o peso de downloads e streams de música, 25% dentro da Coreia, mais 15% globalmente, 40% de vendas de álbuns físicos. Já para prêmios de canção do ano em categorias do gênero, 20% de avaliação do painel dos jurados, 80% de downloads e streams de música, sendo 50% da Coreia e 30% global. E no álbum do ano, 20% da avaliação do painel de jurados, com 80% de vendas de álbuns físicos. Já outras categorias como ícone mundial do ano e escolha dos fãs mundiais, 70% de votos da Mnet Plus, mais 30% de votos no Spotify. E melhor videoclipe, 20% de avaliação do painel de jurados, mais 80% de videoclipes. Ou seja, né, tipo, views e afins. São vários critérios. Portanto, tipo, o clamor popular às vezes não é o suficiente, porque querendo ou não, vendas, stream, dentro da Coreia tem um peso, fora da Coreia tem outro, e todas essas variáveis que se tornam a matemático, cálculo aritmético, sei lá, eu não entendo de matemática, pra de fato a gente selecionar um vencedor. E o interessante também, gente, que até 2021, nós, fãs internacionais, não tínhamos peso nenhum, tá? Nós não éramos nem contados pra dar os prêmios do Mama, mas a partir de 2021, realmente não tinha como ignorar o poder do mundo, né? Quando se trata do K-pop. Todo mundo queria ver, tava todo mundo participando desse fenômeno. Então, realmente, eles colocaram ali 15% de streams global, 15% de não sei o quê, que a gente pode ajudar pelo menos um pouquinho, né, agora. Por isso que agora vocês têm que entender, gente, que não adianta vocês só se matarem de votar, fazendo mutirão e envergonhando pessoas que não estão votando porque tem vida, igual você que é maluco no Twitter, porque não é só isso que conta. E os votos são sempre a categoria mais fraca, né, dentre os pesos de decisão para um vencedor da categoria, o mais fraco. É o único que tem realmente peso pra voto popular é o ícone mundial do ano e a escolha dos fãs. É Worldwide Fan Choice. Né? Exato. É a escolha dos fãs. Então, realmente, eles vão levar em consideração o voto dos fãs. Mas, de resto... Não é, tem outros critérios. E esse ano, a gente já tem a lista de indicados. Hein? E quem foi, Isadora? Para melhor artista revelação masculino, nós tivemos Boy Next Door, Evening, Rise, Shakers e Zero Base One. Pra artista revelação feminina, a gente teve o Adia, o L-Dub, o Kiss of Life, o Limelight e o Triple S. Melhor grupo masculino tivemos EXO, NCT Dream, Seventeen, Stray Kids, Treasure e TXT. Melhor grupo feminino aespa, G-Idle, IVE, Le Sserafim, New Jeans e Twice. Melhor artista masculino, Jimin, Jungkook, Im Yeongun, Park Jae-jung, Taeyang e V. Melhor artista feminina, Choyena, a Hwasa, a Somi, a Jihyo, a Jisoo e a Chaeyeon. Melhor videoclipe tivemos G-Idle com Queen Card, IVE com IM, Jisoo com Flower, Jungkook com Seven, Seventeen com Super e Stray Kids com S-Class. Pra melhor colaboração, a gente teve a Anne-Marie com a Minnie em Expectations, o Big Naughty com Sohyeon em Hopeless Romantic, o Boo Seok-soon com a Yeonjin em Fighting Hye-ji, Jungkook e a Latu em Seven e o Taeyang e o Jimin em Vibe. Canção do ano, artista do ano e álbum do ano, como são os The Sangs, tem basicamente todo mundo que fez um esforço esse ano, é indicado. As três listas são gigantescas, não dá nem pra gente ler. Basicamente, todo mundo foi indicado. É muito raro não ser. Exatamente. Agora vamos pras apostas. Agora que vocês sabem quem são os indicados, vamos falar o que, que a galera que analisou com base nos critérios que a gente já apresentou pra vocês e os indicados também. Quais são as pessoas que mais têm chance de levar os prêmios pra casa? No caso, a gente vai estar avaliando aqui somente os três The Sangs, tá? Que são os maiores prêmios da noite. Novamente, é bom falar que não é a nossa opinião, não é quem é as artistas que ganha, não é que a gente acha que vai ganhar. São pessoas analisando com base nos critérios, ok? Ai. Ok, bora. Cansativo. Muito. Para álbum do ano, as vendas ocupam grande parte dos critérios. O FML do Seventeen vence atualmente com o maior número de vendas. Os jurados julgarão com base na qualidade do álbum. Com 5 stars do Stray Kids a pouco mais de 13 pontos de distância, os votos dos jurados podem inclinar a balança a seu favor também. Ou seja, basicamente a gente tá olhando aí pro Seventeen e o Stray Kids possivelmente como os dois candidatos mais fortes. De novo, não sabemos. É só com base nesses cálculos que a galera já sabe de pesos da categoria. Pra artista do ano, indiscutivelmente o maior prêmio da noite, as coisas estão tendendo mais para o New Jeans porque elas têm a pontuação digital mais alta. Isso não é surpreendente, pois cada música delas se torna um grande sucesso no país e todo mundo sabe disso. Mas apesar disso, elas não venderam álbuns, perdendo então pro NCT Dream, Stray Kids e o Seventeen. Consequentemente, tornando esses quatro artistas os cabeças da chave, né? Tá muito ali tendencioso pro Stray Kids, talvez, pro Seventeen, pro NCT Dream, pro New Jeans, a gente não sabe bem. Enfim, tá na mão desses quatro, ao que tudo indica com base
gasto nas contas. Vocês estão pegando, né, gente? Que a gente não tá falando aqui quem a gente tá torcendo, o que a gente não, acha. Não, Nath, o mensageiro. A gente tá só passando a mensagem pra vocês. Quando se trata de canção do ano, poderíamos estar olhando novamente para o New Jeans ganhando outro The Sang? Porque Diddle dominou o mundo. De longe, é o mais alto entre os indicados. Mas Seven do Jungkook venceu no departamento global, assim como Like Crazy do Jimin. Mas eles ainda não conseguiram superar Diddle. Basicamente, Hybe no topo. Quando o assunto é canção do ano, são os candidatos mais fortes até então. Mas igual a gente falou, é sempre uma surpresa, pode acontecer outras coisas, a gente nem sabe, às vezes eles vão anunciar depois, ah, aqui tem novos critérios, a galera reclamar porque não foi o esperado. Tem muitas coisas que podem de fato acontecer nesse Mama, que são imprevisíveis, como outros Mamas já foram. Se você for lá no Mama do ano passado que a gente cobriu, a gente falou de alguns momentos imprevisíveis e é isso, tipo, tem momentos que a gente fala, gente, como esse artista não levou isso? E acontece, é raro, mas acontece. Óbvio que a gente não espera que vai fugir muito daqui, porque igual a gente falou, como a premiação já tá aí com sua reputação um pouco na lama, a galera tá tendenciosa a tentar ter esse compromisso com a verdade, diria eu. E pra encerrar esse vídeo, a gente tem que falar que sim, a gente tá muito feliz, tá todo mundo animado pro Mama. Só que, juntamente com a lista de indicados e com as maiores apostas, nós tivemos também um grande número de pessoas que foram esnobadas pelo Mama e não receberam indicações ou não receberam indicações em prêmios grandes como a gente imaginaria que receberiam. Por exemplo, a gente vê no BTS que todos os meninos receberam indicações solos, menos dois membros, o Jin e o Namjoon, que são duas pessoas que lançaram, né, músicas. O RM chegou a lançar um álbum completo, então assim, a galera ficou se perguntando por que eles dois foram os únicos membros do BTS que não foram indicados a nenhuma categoria no Mama. Outro grupo que foi esnobado e os fãs não conseguiram engolir foi o ATEEZ, que fez um trabalho muito legal esse ano, turnê mundial, e não recebeu basicamente nenhuma indicação. Principalmente nas categorias de performance, já que a gente tá falando do fucking ATEEZ, a gente viu eles ao vivo e é absurdo. E nada pra ele de dance performance, assim, né, de coreografia do ano, coisas do tipo, a galera ficou, tipo, se questionando por quê? Outro grupo também que a galera ficou muito triste de não ter recebido nenhuma indicação foi o Enhypen. Eles estão aí fazendo sucesso no mundo inteiro e não receberam nenhuma indicação nesse Mama. É, em nenhuma categoria. E a JYP, como empresa, talvez tenha sido a mais boicotada nesse Mama. Gente, muitos artistas não receberam absolutamente nada. Embora o Twice e a Jihyo tenham tido grandes indicações, muitos apontaram grupos como o ITZY, o NMIX, o Extraordinary Heroes, que ficaram de fora. Em particular, muitos notaram que tinham removido a categoria de banda habitual e nenhum dos grupos femininos mais recentes da empresa ganhou qualquer atenção pelas suas atuações. Então fica aquela coisa, né? Tipo, tem, a JYP tá com literalmente o maior catálogo de grupos femininos do K-pop da história em vigor atualmente. Todos ativos e nada pra esses grupos. A gente tá tendo um ano aí de uma safra mais piorzinha de girl groups debutando. O quê? Ano passado que foi literalmente, tipo assim, Batalha dos Titãs. Batalha dos Titãs. Até o último segundo a gente tava na dúvida, tipo assim, quem vai levar? Eu tive que dividir o prêmio. Esse ano tá uma safra menor mesmo de grupos femininos. Então a gente olhar, tipo, pra grupos como ITZY e NMIX não terem recebido nenhuma indicação, a gente é um choque realmente pra todo mundo. Então é isso, gente. Esses foram os grandes esnobados, os indicados, as contas pra você entender como é que você pode contribuir pro seu grupo ganhar no Mama e também não ficar tão triste, porque agora você já sabe mais ou menos como é que é feito, então a gente já vai sabendo se as chances são mínimas, as chances são muitas. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta aqui qual que foi o seu Mama preferido. Comenta aqui pra gente, agora, seu Mama preferido. E vai seguir a gente nas redes sociais, eu tô descendo. Um beijo. Annyeong!